E é só a Jen. Somos brancas e brancas. De noite. É noite, domingo. Ei, o que eu fazer? Eu ri quem tá dói, minha amiga. Gente, minha voz parece que vai melhorar, tá piorando. Tá parecendo. Gente, eu não sei o que tá acontecendo, que a Mora tá ficando cada vez mais rouca. Sim, gente, e hoje é o quê? Segundo dia? Já é pra tá melhorando, tá piorando. E eu falei pra ela, ela não pode conversar comigo, que eu fico rindo e dói aqui ainda a parte de baixo da barriga. Mas, por favor, me deem dicas. O que fazer pra voz voltar? Porque... eu acho que você andou conversando demais, Mara. Será que eu falo demais, né? É, vocês sempre comentam, ainda mais quando a gente faz vídeo de quem come. Mas vocês falam assim, Mara, você fala demais. Ela tá falando tanto que ela tá ficando rouca. E hoje eu tô de tempo falando com todo mundo. Aí fala, você quer você falar? Aí eles falam, o quê? Mas então, pra quem não entendeu, ela disse que hoje é a noite do temaki. Gente, esse vídeo ainda é continuação do vídeo anterior, que assim, ainda é o dia das mães, é o jantar. Aí a gente tava pensando assim, vontade de comer um temaki. Aí assim, a gente tem os ingredientes todos? Não tem. Só que a gente falou assim, vamos fazer a noite do temaki improvisada. Claro. E compartilhar com vocês, amor. É claro. Então assim, um dos ingredientes que a gente sempre usa no temaki que tem aqui é o salmão. Então um patezinho ali de salmão vai ter. Vai ter. E aí, gente, a gente vai provar pra vocês nesse vídeo que vocês podem pegar. Vocês podem fazer temaki com qualquer hashtag, com coisa que vocês mais gostam. Por exemplo, com pai, vocês não. Desculpa. Deixa eu falar. Ó, a gente vai fazer. Não consegue, né? Fica brava, mas fica brava. A gente vai fazer temaki com maionese. Gente, temaki de maionese eu já comi. É uma delícia. Então vocês podem pegar o que tem na sua casa, manos, e fazer temaki com coisas baratas ali também. Aí uma das coisas também que vai ter, olha, no temaki, gente, é as carnes que o nosso pai mostrou pra vocês, que ele tava preparando na hora do almoço. Isso. Ele vai ser recheio do temaki aqui, viu, gente? Porque fica falando, tentando fazer força pra conseguir falar e tá doendo. Mas não. Então eu vou picar a carne. A sua voz tá lembrando um pouco a voz do Mickey. Mickey! Tá parecendo aquelas dublagens de estúdio que começou. Mas, gente, eu não quero ficar rindo. Ai, gente, a Jelly dela tá com a cesariana muito bem cicatrizada, não. Ô, oh, mãe, você quer cesariana? Mas você não é pesado de parto, não, né? Não. É muito. Mas então, gente, ó, eu tô aqui com a mão limpinha. Eu vou começar aqui estraçalhando o salmão. Estraçalhando. Bagaçando. Gente, olha aqui, tá bem molhote, porque o osso desgrudou sozinho da carne, olha aí. Olha, vou separar primeiro aqui os couro. Quem que vai fazer temaki de couro? Nossa, gostou só de couro, hein? Ó, um monte de couro aqui. Ó, e tem um sushi que você faz com couro em volta, não tem? Tem. Tem um nome? Sei lá, é bom. Skin. Oh. Skin alguma coisa. Tem um nome. Gente, eu tô falando pra dizer que eu quero que ela saia logo. Eu tô com vontade de comer um sushi nela. Mas eu não vou fazer ela ficar comendo muito sushi e acabada de parir, né, gente? Mas eu tô com uma vontade. Eu não tô grávida, eu não posso usar. Desculpa de desejo, né? É. Mas é desejo da minha lombriga. Ah, entendi. Tá de comer um temaki preto, um hot roll, sabe, gente? Daqui uns dias vai dar, hein? Tá. Ô, que tamanho você acha que tem que picar aqui a carne, Diana? Tem que ser bem pequena. Você acha que o quê? Que tamanho tem que ser? Ô, tá bem mole, gente, a carne. Ah. Olha aqui, ó. É, eu olha acho isso. Que assim, médio, né, Maro? Tá derretendo, olha. Aí, gente, a Maro anda com muito desejo, viu? Será que o Gil fez efeito? Fez. Porque esses dias ela tava com desejo de pastel. É, agora ela tá com desejo de lasanha. Gente, agora pastel. Ela tá com desejo aí do hot roll. Porque vai ter que não faz, gente, sério. Eu tô imaginando uma lasanha. Sabe aquela lasanha bem alta? Não aquelas lasanhas finas que tem 3 camadas de macarrão, não. Era uma lasanha com várias camadas de massa assim, bem alta. Com bastante molho vermelho, bastante queijo, vários tipos de queijo. Requeijão, queijo mussarela, queijo prato, sabe? Eu tô querendo com catupiry e milho. Milho, né? Também. Eu tô contando com a tia do joia, mas ela não tá pegando não a minha indireta, gente. E também, o que você falou? O que queria? Eu tô com o que você queria. É, né? É lasanha isso, sushi, o que mesmo? Pastel? Pastel. Gente, é porque assim, né? A nossa tia de São Paulo, a feira dela, eu falo que é o melhor pastel. E aí ela deu massa pra gente. Aí eu falo, nossa, fazer um pastelzinho em casa. A gente podia fazer um pastel, né? Uhum. Uma delícia. Agora vamos temperar arroz japonês. Eu gosto de temperar o arroz japonês, tipo, antes, pra ele esfriar, sabe? Que eu gosto de fazer temaki já com arroz frio. Só que assim, é que o arroz ficou pronto agora há pouco, então não deu tempo de fazer antes. Aí vou colocando aqui o temperinho, né? Que é sal, açúcar, vinagre, ajinomoto. Acho que é isso, né? Sal. Acho que é isso aí mesmo. Então eu coloquei aqui. É, quantidade. Quantidade a óleo. É, que daí assim, quem gosta de mais docinho, vai botando mais açúcar. Tem gente que gosta assim do arroz mais salgadinho, uns mais azedinho, uns mais docinho. Fala cenoura. Gente, uma pena que não tem pepino, viu? Porque eu adoro temaki com pepino. Vai ser a cenoura no lugar do pepino. O pepino foi tudo no almoço. Tudo, gente. Sim, essa casa nunca falta pepino. Mas hoje faltou. Ah,
O bolo já tá tudo pronto aqui, os ingredientes. Vamos começar a montar nossos temaki. Deixa eu mostrar pra vocês tudo que tem aqui, ó. Tem, gente, berinjela. A nossa mãe faz essa berinjela que é uma delícia. Depois vocês olham a berinjela pra ela. A nossa tia de São Paulo trouxe, gente, quente. Muito bom. Cenoura, a costela que eu piquei. Temos também, gente. Nossa, esqueci o nome. Furikake. Furikake! Ixi, peraí, tá mais japonês que eu. Furikake, gente. Tem também, olha. Polenguinho. Olha o salmão que já colocamos maionese, sal, pimenta, shinomoto. O arrozinho temperado para gero. Aí tem que saladinha, né, gente? Olha, cenoura não. Oh, meu Deus. Nossa, tá me fugindo. Agrião e alface. Minha cabeça tá ficando ruim porque começa a ficar com fome. Quando eu tô com fome, eu começo assim a ficar meio anoiada, gente. Eu fico sentindo, preciso comer. Faltando mais uma coisa aqui. A maionese. Gente, a maionese da Mary. Era pra ele estar comendo no almoço. Mas é que todo mundo esqueceu. Então vamos comer agora, né? Já, na verdade, a gente até experimentou já. Olha aqui. Vocês estão ouvindo o que ela tá falando, né, gente? Tá dando pra ouvir direito? Tá tudo panhoso. Tinha um vídeo no YouTube. Senhora, ela falou. Tinha voz? Eu tô garganta ruim, eu sei que tá sem voz. Então, gente, mas ai, para que a minha voz esteja boa. Ó, Cruzão, aqui pra você é o Dorinho, uma folha e uma folha. Pode me dar duas folhas que eu vou usar dois. Ué, mas você vai botar quanto? Vou botar dois. Ué, mas é corta no meio. Corta no meio? Sabia não. Você nunca fez tabaco, não? Eu não. Mentira. Poxa, vai que monta assim. É. Como assim, monta no meio? Você pega aqui, corta no meio, dobra aí, ó. Corta no meio? Aí a gente brinca de origami agora, né? Mas não dá pra fazer um big, não? Um big? Vai ter que bater na temaki, né? É, então eu vou cortar no meio. Com a dobra, eu vou cortar. É, dobra assim, várias partes, depois você corta. Ah! Não falei dobra assim, várias partes, escuto não. Como assim, várias partes? Verdade, escuta não. Eu não tô vendo. Seu pai cortou como se fosse folha de sulfite. Mas não é pra cortar no meio? É, mas se você fizer várias vezes a dobra, é mais fácil de você cortar depois. Com uma faca, né? O certo é dobrar várias vezes e dar uma linguadinha se ele ficar mole, ó. A linguadinha não tá bom, né? É, dá uma linguadinha e ele fica molinho. Ó, pra ajudar. Você quer ver que a linguadinha vai dar certo? Quero ver. Olha aí pra você ver. É igual cortar papel. Você não cortou papel passando na língua? Ai, gente, nunca pega em nori que o Cruz vai oferecer já cortado. Ó, tá vendo? Ó. Olha, papai, vem. Vamos usar o que? Quando a criança passava, dobrava, tava a língua e cortava. Você corta? Aham. Ó, então pega pode aqui. Começar já? Ó, gente, arroz coloca na metade. Aí não pode colocar muito arroz, não. Ó, põe pouco assim, arroz que é pra todo mundo aqui, o arroz vai faltar. Por isso colocar muito arroz. Calma aí, que eu já vou te entregar. Não tem duas colherzinhas pra nós usar, não? Não, vou te dar, colocar muito arroz também, depois não fecha. Ó, põe a metade de arroz. Aí, gente, ó, primeiro eu vou fazer um pouquinho de alface. Eu acho que é muito gostoso de alface. Mas não uma folha desse tamanho, né? Vamos cortar aqui. Um pouquinho de alface, gente. E eu vou colocar aqui o salmão. Aí coloca tudo assim, sabe, gente? Na diagonal que fala, né? Ó. Um pouquinho de alface, diagonal. Fica bonito. É, eu acho que só faltou espalhar um pouquinho também. Ah? Mas mãe, deixa bem espalhado. Mãe, não tá bem espalhado? Não. Como assim não tá? Eu não sou craque fazer isso aqui, não. Cada bem um pouquinho de cenourinha, cenourinha. E eu vou colocar nesse. Que dica, gente. Que delícia isso aqui. Vou pegar essas folhas que estão meio picadinhas, sabe? Mas não vou pôr muito não, porque senão fica muito ardido. É só pra dar, sabe? Uma pitadinha. Eu vou colocar também um alface. Pitadinha. Alface, um salmãozinho. Eu quero colocar também, gente, a maionese. Passa a maionese, por favor. Já tô indo, peraí. Maionese. Pesado, hein? Sim, obrigada. Ó, gente, essa maionese, como ela está cremosíssima, olha. Olha que delícia. Essa maionese está bem, ó. Vou fazer diferente. Vou colocar isso aqui também pra mim. Vou colocar aqui. Uma delícia. Uma delícia mesmo. Ó, esse daqui acho que vai ser isso, porque a gente coloquei tanta coisa, não vai nem fechar, né? Ó. Agora a gente vai dobrando, sabe? Junta essa parte com essa parte aqui, ó. Meu, nunca fica dobrado bonitinho, né, gente? Mas, o que vale a intenção? Vai não. Ó, como ficou meu tema aqui? Esse é o primeiro. Aí o segundo eu vou fazer um pouco de... Gente, no segundo eu vou colocar berinjela, que achar que fica muito bom. Sabe, eu vou acrescentar um pouco, colocar berinjela. Eu não entendi o que ele falou. Entendeu? Não, não, toma. Ela vai colocar as mesmas coisas que ela colocou e acrescentar berinjela. Só um pouquinho de maionese aqui, pra dar um saborzinho nessa cebolinha aqui. É que a gente parece que se eu tento falar mais alto, aí que não sai. Mas se eu falar bem baixinho, ó, tá vendo? A voz até que sai, tá vendo? Meu, como é que eu vou enrolar esse negocinho aqui? Vai de ladinho? Eu acabei de fazer o tutorial, você não viu? Eu não vi, não vi, não vi. Eu falei que era pra fazer essa ponta aqui com aquela ponta. Não! Ai, tá muito fechada, vai fechar não. Vai fechar, vai fechar. Vai fechar não, essa ponta com qual? Ai, meu Deus do céu. Vai fechar não, vai. Ó, assim, ó. Essa ponta com essa ponta, tipo assim, ó. Um cone. Só isso, eu tenho como não, pai. Tá muito cheio. Aí, tá prestando atenção, não. Fica tranquilo. Eu tô dando tutorial, vocês estão vendo? Ele nem presta atenção. A gulodice aqui é maior do que a prestação da aula. Pô, vamos fazer o que com mais temaki? Nossa, vamos. Eu vou.
Eu ganho. Sempre tem esse ponto aí. É maca, gente. É como o meu vai ficar bonito. Vai dar certo. Frito. Ó, que coisa linda que ficou. Ó, nossa, tá vendo? Você vai ver um temaki bonito assim em algum lugar? Até o meu tá rindo. Temaki. Você já viu o temaki bonito assim no lugar? Não, gente. O meu parece o temaki, né? Fala aí, ó. Não parece do coisa, não parece o temaki, não. Ah. Não, pai. Parece não. É bonito, meu. Parece não. Pode não parecer, mas ele tá gostoso, ele dá. Isso deve estar mesmo. Ó, berinjela. Delícia. Um arrozinho com maionese. Nossa, a rúcula deve ficar bom, né? Colocar a rúcula nisso aqui. Agora eu vou pôr verdura aqui, não. Agora que é só coisa gostosa. Ai, agrião, gente. Não é rúcula, não. Aí depois me passa essas carnes pra cá. Ai, carne. Bolinha de somãozinho pra fechar. Sabe que agora vai fechar? Oh, que bonitinho. Vai ficar lindo verdinho. Que bonitinho, que gente. Eu vou ter que fazer o terceiro. Eu ia colocar o furica aqui, esqueci. Ah, tá fazendo o quê? Eu ia colocar o furica aqui, esqueci. É golpe, hein, que você esqueceu. Vai, mano, passa a língua aí. Passa a língua pra ver se funciona a técnica. É golpe. Eu só vou usar a metade, entendeu? Por isso que eu passei ali. Delícia. Os próximos já aprenderam como dar o golpe, então, hein? Finge que esqueceu o ingrediente. Nossa, isso também. Eu, mas não esqueceu. Ó, oh, fiz o contrário. Não, tá certo, tá certo. Ah, mas a verdurinha tem que vir pra cima, foi pra baixo. O meu negocinho, o enfeite é isso aqui. Pra sair pra cima. Oh, que legal, ai, gente. Tá escrito, tem tamago, que é ovo, nori, que é o nori, sabe? Essa aqui, essa alga. Ah, cada um sabor. É, daqui é sake, que é salmão. Isso aqui é katsuo. Katsuo, que peixe que é? É o peixe, gente. Mas katsuo é o peixe ralado lá seco, não é? Isso, mas é o peixe ralado. E o que mais que tem? Quebra não. Taraco! Gente, é um taraco quente. Ó, tá pronto, meu, tá? Você já viu algum bonito? Nossa, assim? Olha isso, que coisa linda. O X do temaki. Aí, o pratinho tá pronto, hein? Ah, gente, que legal! Que nem os ovinhos, tipo, é o sabor dos ovinhos, sabe? Gente, eu amo. Vou colocar bastante furikake aqui no meu. Oh, delícia! Acho que até que vai ser só isso aqui, salmão. O salmão não, vai tirar o gosto, né? Se você colocar uma berinjela aí dentro, fica bom, eu acho. Parece que tinha que ser só o arroz e o furikake. É, acho que é minha perrengue. Acho que eu vou deixar isso daqui só assim, então mesmo. É, se inventar muito, não vai ficar legal. Ai, que delícia. Ai, daqui vai fechar bonitinho, ó, gente. Assim que fecha, tá vendo? Jeito certo, triangulinho assim, ó. Assim. Olha aquele cuzão, pode até não estar fechado, mas que ele tá bonito, ele tá, viu? Nossa, aqui ficou certinho, mas ele ficou muito magro, né? Porque ele ficou só arroz. E agora é a nossa vez, e gente, quem tá segurando vocês hoje é o Cruzão. Ele ficou parado, você nem se mexe. Se tremer, não é culpa minha, hein? Assim. Gente, então, eu tava falando sobre o arroz, que eu gosto do arroz quando ele já dá uma esfriada, mas eu não vou colocar arroz, porque assim, né? Tipo assim, eu acabei de parir, eu não sei como ainda tá esse negócio de diabetes gestacional e tal, então eu ainda nem tô comendo arroz, sabe? Tipo, acho que eu vou voltar aos poucos e tal. E também depois de uns tempos, eu sei que vou refazer os exames pra ver como que tá. Então, ai, pega, não faz assim. Ah, ele aprendeu, isso aí, vai cortar, fica tranquilo. Então, arroz, assim. Então, o meu vai ser sem arroz. Vou colocar aqui alface, vou colocar cebola. Ah, olha, pepino, mano. A gente falou que não tinha pepino, mas tem uns pepino aqui. Sério? Só achei dois. Só achei duas rodelinhas. Aí, gente, olha, a carne já deu uma esfriada, ficou um pouco encebada, mas vai assim mesmo. Vai, eu não ligo de comer carne fria, não. Eu tô colocando aqui o nosso arrozinho. Gente, faz tanto tempo que eu faço temaki, eu não sei. Pode pôr bastante arroz, viu? Agora vai sobrar arroz. É mesmo, ó, eu não vou comer arroz, vai sobrar arroz. Aí, gente, acho que eu não vou resistir à maionese da Meire. Vou colocar um pouquinho de maionese. Aí, essa maionese, se jogar uma pimentinha por cima, ela fica maravilhosa. Aí, só um pouquinho. Aí, vou colocar cenoura. Você vai conseguir fechar isso aí depois? Lógico! Bom, acho que esse daqui vai ser só isso. Por que só eu não consigo fechar isso? É porque você é guloso, pai. É verdade. Eu tô brincando, porque o meu também acho que não vai fechar, não. Olha. Gente, eu não sei mais cozinhar. Você amou tudo? Cozinhar? É, tipo, tudo que eu tô fazendo de comida ultimamente tá dando errado. Eita, então você tá usando isso aqui é por causa da gravidez? Olha, porque eu acho que eu desaprendi a fazer as coisas, mas gente. Você quer tudo mesmo? É, vou botar aqui de vai, volta. Vai, de volta. Você põe aí, eu põe na boca. Agora eu quero a carne. Eu tava paquerando esse aqui. Ah, mas já deu certo, ficou bonitinho. Vamos ver? Ah, ficou bonito, ficou bonito, ficou bonito. Ficou bonito, né? O meu tá mais bonito, mas ficou bonito. Mentira! Bom, como o meu não tem arroz, eu vou fazer mais. Fica mais carne no meu, fica mais caldo. Carne, pega a carne. Vamos ver como é que tá ficando isso aí. Ó, que chique. Arroz, maionese e carne, por enquanto, né? Agora a gente vamos fechar aqui, ó. Ai, gente, peguei uma folha inteira. Vai fazer com a folha inteira? Vou fazer enroladão. Eita, pega! Deixa que o cruzão quer fazer uma com a folha inteira. Que assim, ó, folha inteira. Coloca o arrozinho na pontinha aqui, ó. Aí faz assim, ó. E daí dá aquela fechadinha. É, o teu tá fechou bonitinho, mas parece que tá sem fome hoje, não tá pequeno, Zé, não? Então, até faltou, dava pra colocar mais arroz aqui. Tá meio reduzido isso aí, hein? Agora já fez um big agora? Ah, ela não tá comendo arroz, mas tá comendo maionese, tá enchendo. Mas
de coisa, né? Só um pouquinho aqui. Ela tá enchendo de coisa, né? Um pouquinho. É que assim, não tô usando carboidrato do arroz, mas um pouquinho de batatinha, né? É. Vamos colocar cenoura. Você encheu de salmão aí agora. Calma, acho que eu vou colocar de tudo. Não, carne eu coloquei nesse daqui. Aqui eu quero colocar também berinjela. Gente, ouviu esses furikake? Vou pegar uma colher. Tem esse furikake ainda que a gente trouxe lá do Japão, que ele é apimentado. Esse é ardido? É ardido, eu vou fazer com um ardido. Ah, é? Nossa. Eu acho que esse aqui vai ficar muito bom. Também acho, venga. Ó, a gente, vou colocar então berinjela. Nossa, Jerry, vamos ver o que o Biga tá fazendo. Esse tá bonito, hein? O maluco é brabo. Esse tá do jeito que eu gosto, grandão. Esse tá de respeito, né? Pode pôr salmão aí que vai ficar bom esse daí, hein? É, dá pra colocar também então o salmão. É aquela, né, gente? Sabe o que você faz nisso daí? Ah. No finalzinho você põe um furikake em cima, fica bonito. A minha furikake tem que ser com arroz, né? Ah, é? Gente, a pessoa que não tá comendo arroz, mas quer fazer um gigantão, né? Tipo assim. Mas assim, agora eu tenho desculpa que estou amamentando. Aham. É que sou gigantão, já é pra compensar o arroz, né? É, ó. Mas tem, ó, bastante saladinha. Pra fechar já? Esse fecha? Vou fechar sim. Ah, esse beijo comprido. Ai, né? Gente, tá caindo coisa aqui na maionese. Aí, ó, desculpa pra pegar um pouquinho mais de maionese. Caindo de novo. Ai, gente. Gente, ó, agora eu vou colocar salmão aqui no meio. Aí, ó. Salmão. E salmãozinho. Com aquela pimentinha do Japão. É, agora vamos colocar a pimentinha. E essa pimentinha parece que não é ardida, hein? Gente, eu posso provar já? Tô com muita vontade. Vou dar uma bocada. Peraí, dá uma bocada, vai, vamos ver. Tá, ô, louco! Uma bocada? Tá passando fome? Caramba! Gente, a mamãe tá uma criança, deve ter muita fome, porque olha que fome é essa. Olha, nossa, então vamos jogar, que delícia! Agora a gente joga a pimentinha aqui, ó. Cadê a pimentinha? Deixa eu ver. Ó, ele é até vermelha. Tá abrindo o meu aqui? Tá bonito esse, hein? Lá no Japão eu comi os salgadinhos aqui e é apimentada, hein? Essa berinjela ficou muito boa. Pô, só uma perguntinha. Você tá indo pra onde? Pode eu tô dando lugar pro próximo. Não, mas você não vai dar uma desculpinha que faltou não sei o que fazer o terceiro? Não, mas eu fiz um grandão. Olha, vai perder a chance, hein? Vou dar o lugar aqui pra próxima tá pessoa. Tá bom, tá bom. Vai, vamos fechar agora, hein? Ó o cheiro. Esse vai fechar? Nossa, esse fecha, hein? Agora eu vou fechar meio diferente. Aí vai ficar a colinha aí. Não, faz isso, fica isso na cada coisa. É a colinha isso aí, colinha. Gente, os meus tá faltando recheio aqui na parte de baixo. Ó, tá todos ficando sem recheio. Não faltou nada? Ah, então. Ó, dá pra você colocar alguma coisa em cima dele ainda, já que ele tá fechado, pra você rechear em cima. Ah, uma carne. Inventar alguma coisa. Ó, pra você não pôr um quimotinho ardido, já tá ardido mesmo? É mesmo, ó. Toma aí, um fica, aí fica mais ardido ainda. Foi dele, meu. Ó, chegou aqui. Alguém com fome aí. Quem será que é? Tá com fome, Lucas? Não, imagina. Cadê? Aqui, né? Olha, Lucas, eu tava dando ideia da gente fazer um quem come mais tem marca. Tá bom, boa. Você toparia? Claro. Aí, agora tu vai ficar ardido com excelência, viu? A gente coloca um pouquinho aqui em cima. Agora realmente vai ficar ardido e com excelência. Muito gostoso. Ó, esse vidrinho chegou hoje, tava cheio. Olha onde já tá. Acho que amanhã já acaba. Ó, então o meu ficou pronto. O seu tá pronto? Meu tá pronto. Você também não vai usar a tática que esqueceu de nada pra usar o terceiro? Não. Não, também não? Não. Só a marca fez isso? É. A Mara hoje foi malandro, hein? E aí, Lucão, você vai usar papel inteiro ou vai usar só metade? O certo é usar só metade. Então. Você sabe cortar, né? Dobra ele, dobra várias vezes, aí você dá uma linguadinha no meio que ele corta. Ai, ai, opa, chegou mais alguém. Ó, oh, tá vendo? É, passa bem a língua pra ele cortar, não corta. Olha quem chegou aí, a mamãe do dia hoje. Mamãe do dia tá com fome ou não? Eu tô morrendo de fome. Foi tudo torto. Hã? Foi torto no meu assim. O que aconteceu? Ah, ficou bem torto. Não, você não tem paciência pra puxar, tem que puxar devagarinho. Mas vamos lá, dá pra fazer a mesma coisa. Como que era mesmo? Ah, tá, lembrei. Você coloca na beiradinha só pra você poder enrolar depois e deixa esticadinho. Tô pensando que eu não vou fazer comigo. Eu não sei nem como vou fazer. Quem que usou esse aí? Perrengue usou. Esse fui eu. Gostoso? É. Esse é ardido. Ó, coloca esse e coloquei lá. Gente, tá, eu esqueci. Eu ia usar o polenguinho. Você ia usar o polenguinho? Eu ia usar o polenguinho. Mas não pode comer o polenguinho junto com ele? Pega um polenguinho pra você comer. Perdeu uma vez, não vai poder nem comer. Não pode? Ó, quem que a tia do joinha, a Diego puxou, ó. E você vai fazer um gigante aí também? Olha aí, olha aí. Eu vou fazer temakizinho. O que o Lucão vai pôr aí, Lucas? Colocar esse aqui também. Vai colocar esse também? Esse é ardido, hein? Coloca um pouquinho. Ele gosta de ardido agora, né? Agora gosta de ardido? Mais ou menos. Novidades pra mim. Não gostava de nada ardido. Ó, a tia do joinha tá só na carne agora, né? Vai pôr carne aí nesse lanchão. Vou pôr carninha. Já tá fechando já? Esse aqui sim. Vai conseguir fechar? É, conseguiu fechar, não tá caindo. Fechou? É, um fechei. Vai fazer mais um? Põe no prato. Foi. Ó, ardidinho pra mim, por favor. Ardidinho. Nossa, o dela tá cheio de ardidinho mesmo, hein? Agora eu vou fechar ela. Você vai fechar? Porque eu acho que já está bom, né? Ah, eu queria que ficasse assim. Ah, o segredo, ela já fecha no prato ali pra não cair nada. Vai fazer igual a Jair, dar uma mordida mesmo, tá bom? Nossa, que mordidão. Tá bom? Delícia. Pode fazer mais um, tá? Pode fazer mais um. É, pode fazer mais um. Faz outro grandão. E o Lucas, como é que tá? Tá no segundo? Coloquei a carne. Ah, você colocou arroz, carne. Vou só. Arroz e carne vai fechar já? Que delícia.
isso? Fechou? Ah, fechou. É, foi. Sua mãe tá fazendo segundo já, grandão. E deu um mordidão, igual você fez lá. Mordido gigante. É. Ué, já tá fechando outro? Tá, aí, ó. Acho que eu nem vi o que você tava colocando aí dentro. De tão rápido. Só salmão. E alface. Alface e só. Nossa. Vai fazer o terceiro também ou não? Não. Então dois gulosos que foi a Mário e o Lucas que estão no terceiro. É tudo dois. O que vai pôr dessa vez agora, hein? Acho que vou colocar só o peixe mesmo, então agora o peixe. Esse vai fechar ou não? Fecha, né? Parecendo um pastel isso daí. É, que eu faço enrolado mesmo, que é mais fácil. Vai dar uma experimentada já pra ver também ou não? Vamos ver. E, ficou bom ou não? Eita, que voz! Olha, eu vou começar no meu ardido. Vamos ver que nível de ardido que tá. Nossa! Bom demais! Ela falou, bom demais! Amoleceu? E olha aqui, como não tem arroz, ele murchou na hora de comer, tá roxinho. Tá com gosto de pimenta. Não. Nossa, sério, o espuri café ficou muito bom. Pega o quente pra mim, por favor. Quero mais pimenta. Pô, tô com vontade de fazer um só com um arroz e quente agora. Não. Gente, prova de maionese no temaki foi muito bom. Muito bom. Pula, separa. Meu temaki se enxerga verde. Nossa senhora, Jerry. Tá meditoçando. Não, mas tá gostoso. Fiz um grandão. Realmente, a Mara é no mínimo 4. Amoros, e hoje que é o dia seguinte e a gente se tocou que não finalizamos o vídeo. Sim, gente, terminou de jantar, ficamos lá papiando. E tá muito bom, até amanhã, tchau. Esquecemos de finalizar o vídeo. E como vocês podem ver, a Mara continua sem voz. Gente, já é o terceiro dia sem voz. Deixa dicas pra outra voz. Sim, gente, eu não aguento mais. Não fala, ninguém me escuta. Tem hora que ela começou a falar um negócio pro meu pai e pro Bomba, eles não estavam escutando. Sim, nós voltamos pra dar tchau pra vocês. E um super beijo para todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau.